Agora você vai entender por que ambulâncias da rede pública de saúde estão atravessando o DF inteiro para encher o tanque de combustível. A reportagem é de Carlos Capelli. Se a estrutura da rede pública é capenga, pelo menos as ambulâncias precisam funcionar. São elas que rodam com os pacientes entre os hospitais quando um aparelho de uma unidade de saúde está quebrado e o exame só pode ser feito em outro canto. Os carros do GDF abastecem aqui? Sim, abastece. Agora não sei dizer o porquê que o motivo de alguns está bloqueado. Ambulâncias, por exemplo, você sabe dizer? Eu só sei que não está abastecendo. O sistema mesmo trava. Com a turma barrada na bomba, a solução é andar em busca de abastecimento. E motorista tem ido longe. Quantos quilômetros você roda só para poder sair daqui e abastecer, por exemplo? Dependendo do lugar, quase 100 quilômetros. É, que ir de volta, né? Dependendo do lugar. Sem conseguir fazer o abastecimento neste, que é o único posto credenciado na cidade, os motoristas se deslocam deste ponto até pelo menos duas opções, ou Ceilândia ou a estrutural, onde nós vamos até lá agora. É uma distância enorme, uma viagem. Dá uma zerada aqui na quilometragem para a gente saber exatamente o que, que eles precisam percorrer e qual o custo disso acima de tudo. É mesmo uma viagem de pelo menos 30 minutos e quase 40 quilômetros até o posto onde está autorizado a encher o tanque. Você está vindo de onde para abastecer esse carro? Eu estou vindo lá do plano piloto. Não tem nada por perto lá para abastecer? Não tem não. A orientação é sempre para cá? Sempre para cá. Para entender como esse descuido custa caro, imagine que uma van movida a diesel faça 10 quilômetros por litro. Entre o Gama e a estrutural, e de volta, 80 quilômetros. 8 litros, portanto, são gastos. Quase R$ 30,00 mais caro do que se fosse abastecido lá na porta do hospital regional. Isso sem falar que, se for a gasolina, o prejuízo ainda é muito maior. Agora, se a lógica valer também para toda a frota, multiplique esse valor, então, pelos quase 1.800 carros do GDF que rodam por aí, queimando combustível por conta do contribuinte. Isso sem falar que, enquanto todo mundo paga R$ 3,05 pelo litro da gasolina, o governo se dá o luxo de bancar R$ 3,70 pelo mesmo danado. Pelo menos, é o que está na bomba. Fazendo mais um pouco esses cálculos aí. O GDF disse, através da Secretaria de Saúde, que são 130 ambulâncias. Então, se elas tiverem que deslocar, usando essa mesma lógica, aí seriam pelo menos R$ 3.744 a mais por dia de abastecimento. Isso significa que parece que o dinheiro do contribuinte não está fazendo muita diferença. A gente foi atrás das respostas, mas a secretaria não soube sequer informar o tamanho da dívida, há quanto tempo estão devendo e também não conseguiram dizer se os litros de combustíveis são colocados no tanque e quantos são abastecidos por dia. Neste caso, o pessoal está totalmente desinformado. Se eles não sabem o quanto tem que pagar, Simone, dá para imaginar que eles vão saber quando esse pagamento vai ser feito, já que se esses aparelhos não funcionam nos hospitais, as pessoas precisam rodar, que é, na verdade, uma verdadeira operação logística que se faz para poder dar o atendimento que a pessoa, às vezes, precisa. Se o raio-x está quebrado num canto, leva para outro hospital. Mas se não tem combustível e nem a informação é repassada, aí fica mais complicado. Mas a gente vai continuar insistindo, porque, afinal de contas, essa é a nossa missão, né, não, chefia? É, e o dinheiro vai indo pelo ralo, né, Capelli? Não sabe como, não sabe quando, não sabe quanto. Falta planejamento, né? Dessa vez está indo pelo tanque, né? Pois é, está indo pelo tanque afora. Obrigada pelas informações, viu, Capelli? Muito parabéns também pela matéria.